I see you walking through the rain, and I see the water covering your teardrops on your face. And I know that I broke all your rules, and oh, now you're looking at me and I'm looking at you. Hora da brincadeira, moçada. Minutinhos, já largamos. Para 5 minutos para largada. Bom dia, lagartixas e jacarés. Esse é o canal Sem Fôlego, meu nome é Edson. Estamos em Nova Trento. Roda a vinheta. E eu te digo o que, que eu tô fazendo aqui, meu amigo. Bora. What it feels like to fall in love with you. No, you don't know what it's like when you can't go back. 'Cause I only lose my mind when I ain't got you. And how can I win when I'm always bound to lose? No. Next to me with a look in your eye, and you say goodbye, and you say goodbye. Tá na largada, nos 55 quilômetros. Boa prova, galera! Boa prova, férias pra todo mundo. Divirtam-se, curtam, aproveitem. Vamos! Armando Webster. Chegamos em Nova Trento, agora vamos lá largar o... mostrar os itens obrigatórios e pegar o kit. E lá atrás é a nossa pousada. Até lá. O negócio é enxergar. And how can I win when I'm always bound to lose? Esse aqui, aqui. E esse aqui é o teu chip, tá? Tá, ok. Obrigada, boa prova. Obrigado, eu que agradeço. Mais ou menos pelo quilômetro 3, 3,5. Caralho! Bora, nossa igreja. Vida insana, menino. Aquela igreja que a gente veio visitar aqui. Pega o vídeo agora que eu gravei ontem. Vai lá, Neto. Então, ó, a largada é lá em Nova Trento, ali embaixo. Nós vamos subir. Esse aqui é o primeiro morro. Seguimos. Descemos. Segundo morro. Terceiro morro. Quarto morro e voltamos para Nova Trento. Ah, tu chega bem, tá? Beleza? Opa. Os vemos na corrida. Segue, Neto. I need to let you go. 'Cause I only lose my mind when I ain't got you. Bora. How can I win when I'm always bound to lose? No, and I ain't got. Ah, essa foi que a gente passou ontem de noite pra ver a Ada no percurso dos 85. Eu filmei pela frente, mas era de noite. Largou os 85. Carrinho da organização, bora! Fulana. Bora, sigo!
abraço aí pra alguém. Ó, a gente tá no Santuário Santa Paulina. A gente veio dar uma olhada aqui na... A Adriana tá passando por aqui, na prova dos 85. Vamos ver. I'm caught up in the middle of you. Aham. É a primeira. Vamos, zoeira! Person that I thought boa. I used to know. But there is a light in the dark. I feel it's gone in my heart. But why can't I hold on? As it comes and goes in waves, it always does. Caixinha do lado, barulhinho d'água, bora lá. Passamos o primeiro PA. Peço desculpa, me esqueci de gravar. 104,85 seguida direito. Bom dia. Bom dia. Essa é punk, cara. É. 55. Descemos aqui à esquerda. Bora. We watch as our young hearts fade into the fire. Tá pra lá. Subimos aqui no num dos morros. Morro da Cruz. Into the fly. The freedom falling. And the feeling I thought was set in stone. It slips through. Ó, cara, dá pra ver o mar? Olá? Ó a ilha lá, ó. Acompanha a descida aí. Eu não consigo pegar a câmera na mão, mas vai aqui. Se liga, mano. Oi? Não, não, eu tô falando com a câmera aqui. Essa é a pousada que a gente tá aqui, a pousada da Santa Paulina. Santa Paulina foi a primeira santa beatificada do Brasil. E era aqui que ela vivia. Casa mãe. O que está escrito lá? Quantas provas de amor nos dá o Senhor? Sinto-me emparaizada de contentamento. Down to the place we used to lay when we were kids. Ritmozinho da senhora, ela é fodida. Eu só passo um pouquinho dela, mas descida um pouco mais técnica, o resto ela me dá um banho. Sobe rindo, o que eu faço chorando. Isso aí, ó. Olha o que eu falei. Madeira, hein? Um banho de bola na lagartixa aqui. Bora. Já subimos 1300. Estamos 3 horas e 2. Memory of a stolen place. Caught in the silence. An echo. Space, but it comes and goes in waves. It always starts. Essa aqui foi a primeira capela. E aqui que é o quarto da Madre Paulina. Sítio do Tigrão. And we watch as our young hearts fade.
Yeah. Ó, do lado da casa e da capela, um poço de água. Dá pra ver o brilho da água, ó. Larga às 6 o pessoal do 104 e larga às 20, larga às 18 o pessoal do 104, larga às 20 o pessoal dos 80, 55 larga às 6 da manhã, às 10 larga os 25, né, Felipe? Às 10 larga os 25 e os 12, que horas larga? Duas? Quem? O pessoal das duas. E o pessoal, dos 12 larga às 2 horas da tarde. Seguindo. Is it ever coming back again? Is it ever coming back again? And take me back to the feeling when everything was left to find. It comes and goes in rain. It always does. It always does. And the freedom. Valeu, até. Com 2.050 de altimetria. São 10h30 da manhã. Quilômetro 22.400. Fudido. Quente, abafado. Bora. E aí, povinho? Você acha que é fácil fazer 55K? Imagina 85, imagina 104. Caralho! Tô aqui pelo 24. Fechando. Quase 5 horas. Stone, it slips through my fingers. I'm trying hard to let go, but it comes and goes in waves. 'Cause it comes and goes in waves. And carries us on. Desce aqui e já sobe lá, querido. Faz 24. 5:15. Voltei. 6 horas, 28 minutos. 27. Sozinho. Passamos no primeiro corte, aquele PA que eu mostrei pra vocês. E agora no quilômetro 31,5, alguma coisa assim. É o segundo corte, tem que chegar ali. Tem as 2h15. Beleza? Aí. Uma coisa assim que eu desci e subi. E agora nós vamos, em algum momento nós vamos subir de novo. Até. O pessoal do 100 vai começar a se posicionar e falta 2 minutos para a largada do pessoal do 104. Vou ficar lá. Abobado. Eu passei ali no corte ali, quilômetro 30. 100. Botei água, o isotônico, coquinha, fiz de novo. Comi uma melancia, uns orne, que é aquilo. Só me senti uma. Ali era o corte das 2h15. Agora são 12h50. Estamos sus, mais ou menos. Nós descemos o charlá, o barulho do charlá pra cá. Agora nós vamos fazer outra perna. E são 6 km de subida. Descemos. E vamos embora. Até a largada. Vamos embora. Até, moçada.
subimos uma parte. Agora a gente desce um pouquinho, contorna e vai lá. E depois desce. Foda, meu parceiro. Bora. Tá chegando a luzinha piscando ali, uma chegando dos 85. Tudo louco, velho. Seguimos subindo o tal do Barão de Charlá. Caralho. Criança lá. Caralho. 7 horas 57, amiguinhos. Papai. Que é que inventa essas indiadas, hein? Até. E aí, moçada? Curte a subidinha. Então aqui de quatro subindo. Ah, aí é bom trabalho, tá mais. Tem água pra abastecer daqui uns 6, 7 quilômetros. Tem uma vista ali? Aqui tem, se tu subir por aqui, sobe ali na pedra. Ah, não. Na cruz. Sobe naquela outra ali. Ah, tem subida? É, ali tem a cruz. Ah, tá. Não tem mais força para ir lá. A cruz está lá. Para não dizer que eu estou mentindo. Dos 6 de subida que a gente teve ali depois do 30, no último corte que eu mostrei para vocês, uns 2 km, 3 foi mais ou menos subindo assim. E aí a gente fez aquela filmagem ali em cima na tal da pedra que eu não subi, que eu mostrei a cruz. Estamos descendo 6. Assim, querido. Sou eu. Tchau pra você. O secretário municipal de esporte. Papito! Quilômetro 39. No 41 tem mais um posto de abastecimento. Ver um branquinho lá no fundo lá e o barulho, uma cascata. Os campeões gerais do 104. A Adri, que fez 85, ficou em terceiro na categoria. Gabriela Campos. It is never too much. Never too much. No, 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 no. One smile on your face. And I'm lost in your memory. Saí da corrida e vim aqui te mostrar a premiação aqui dos 85. São dois campeões. Segundo bora, lugar, com Roberto Domingues. Volta lá pra corrida. Primeiro lugar, com Dali Médio.
Vamos lá, de olho na chegada, de olho no tapete. Bora lá, gente, bora lá, galera. Vamos lá, pra comemorar. Pra comemorar 55 quilômetros. Parabéns. Dale! Não sei se gravou, então vou terminar o vídeo aqui depois de um banho tomar. Tirar a nhaca que tava brava, as unhas preta. Não foi como eu gostaria, era pra ter feito em 12 horas, minha moçada. Que insanidade. Que insanidade de prova. As duas subidas no tal do Morro Barão do Charlá era absurdo. Absurdo, vocês acompanharam ali no vídeo. Beleza? Então já sabe, se não vai do jeito que a gente quer, vai do jeito que dá, sem mimimi. Mas hoje teve mimimi, meu pai do céu. Bora, moçada, um grande abraço pra vocês. Fiquem bem, beijo.